Senhor Presidente da Junta de Freguesia, senhoras e senhores convidados,
Sejam bem-vindos à festa de inauguração da obra de remodelação e embelezamento do nosso Largo do Soito. Este é um dia de que todos nos orgulhamos. O nosso Largo está mais bonito. As nossas crianças têm um espaço mais aprazível para brincarem. Apesar de não ser um parque infantil, elas divertem-se e isso é o mais importante. Os adultos também podem desfrutar melhor deste espaço em agradável convívio, possibilitando-lhes inúmeras atividades ao ar livre. Resumindo, a nossa sala de visitas está mais bonita. Em nome da nossa freguesia, uma obrigada ao Sr. Presidente da Câmara, uma obrigada ao Sr. Presidente da Junta por esta obra. Queria também aqui lembrar e agradecer a todos aqueles que contribuíram e lutaram para que este espaço hoje exista, pois sem a sua vontade firme, hoje não seria possível estarmos aqui. Todos os que vivemos esse período, certamente nos recordamos que foi um período difícil, mas ganhou a nossa Cunha Alta. Também não podemos deixar de recordar quem, com carinho, plantou e cuidou destas frondosas árvores que hoje nos deliciam com a sua sombra maravilhosa. Foi ele também um grande amigo da nossa terra. Para eles, os que já partiram e os que ainda se encontram entre nós, o nosso inteiro e profundo agradecimento e o nosso grande aplauso. Excelentíssimo Sr. Presidente da Câmara, Dr. João Azevedo. Excelentíssimos Srs. Deputados presentes. Excelentíssimos Srs. Presidentes de Junta. E demais entidades presentes. Meus senhores e minhas senhoras. Começo por citar o Padre António Vieira. Para falar ao vento, bastam palavras. Para falar ao coração, são necessárias obras. Obras como estas que hoje nos acolhem. E não quero referir-me tão somente à beleza da sua estrutura física, mas sobretudo à ação de todos os que nela trabalharam, que com isso contribuíram para que esse sonho se materializasse. Em parte muito significativa dessa materialização, devemos, sem dúvida, ao Sr. Presidente da Câmara, Dr. João Azevedo, que logo de início abraçou estes projetos como sendo seus, cumprindo a sua palavra até ao fim. Não posso também deixar de citar um dos filhos desta terra, José Ribeiro, pela sua disponibilidade em ajudar, logo que lhe foi solicitada essa ajuda. É importante referir, pois se assim não fosse, seria impossível hoje estarmos aqui a inaugurar a sede da Associação. Penso que é assim que devemos estar na vida, trabalhando e ajudando quem nos solicita, visando o bem-estar não só nosso, mas de todos. Pois se assim fizermos, também seremos ajudados. Dediquei-me de alma e coração, trabalhando em todo o Conselho, para que o Dr. João Azevedo fosse o nosso Presidente de Câmara. Mas digo-vos, valeu a pena, porque ajudei a escolher o Presidente certo para conduzir os destinos deste Conselho. O prometido foi cumprido, e aqui temos a prova dessa promessa. Pois em tempos de vacas magras, também se fazem obras. O que é preciso é querer e saber gerir. Mas também vos digo, se não fosse a astronómica dívida que o Dr. João Azevedo herdou, muito mais estaria, não só na Cunha Alta, mas em todo o Conselho.
Agora vamos continuar a trabalhar para que outras obras do género sejam feitas. E eu comprometo-me com cada um de vós, farei o que estiver a meu alcance para conseguir tudo o que posso, no sentido de continuar a contribuir para o bem-estar da nossa população. Peço-vos a todos que não deixem que a nossa freguesia seja extinta, pois, se preciso for, lutaremos até ao fim para que isso não aconteça, não olhando a cores políticas. Aqueles que me acompanharam de perto presenciaram cada passo deste sonho ao longo dos últimos anos. Mas este sonho não foi só meu. Este projeto é muito maior do que eu e vai durar muito além de mim. É uma obra de todos e de cada um de nós. Foram muitos os que colaboraram. Não conseguiria citá-lo a todos, pois a lista é bastante extensa. Também não poderia deixar de referir-me a todos aqueles que já não estão connosco, mas que permanecerão para sempre nos nossos corações. Essa foi, sem dúvida, uma obra feita a muitas mãos. E o meu agradecimento vai a cada um de vós, que com o maior ou menor gesto possibilitou este momento que agora vivemos juntos. Muito obrigado a todos. Sr. Presidente da Junta de Freguesia da Cunha Alta, Sra. Presidente da Assembleia de Freguesia, em linda da pessoa da Sra. Presidente da Assembleia, cumprimentar todos os membros da Junta e da Assembleia de Freguesia, Srs. Vereadores da Câmara Municipal de Angola, Sr. Vice-Presidente da Câmara, Sr. Comandante da Guarda Nacional Republicana, na pessoa do Sr. Comandante Diogo, cumprimentar todos os membros da Fanfarra, os Bombeiros Voluntários de Mangualde, Srs. Presidentes de Junta presentes, membros de coletividades da Junta da Freguesia da Cunha Alta e de outras freguesias do concelho, amigos e amigas de Mangualde, comunicação social. No dia 10 de junho é o exemplo claro daquilo que devemos fazer. Defender os portugueses, defender Camões, a língua portuguesa, defender as comunidades portuguesas no estrangeiro, e para marcar esse dia, nada melhor que aquilo que estamos a fazer numa freguesia do concelho de Mangualde, que tem história, tem património, tem pessoas, tem crianças, tem idosos, que tem instituições, que tem empresários, que tem igreja, que tem tudo. E por isso eu não aceito que esta freguesia acabe de uma forma por decreto-lei. E é assim que devemos lutar para que esta freguesia e as outras não encerrem as portas. E foi assim desde o início que, quando assumi um compromisso com o Conselho de Mangualde e também com a gente da Cunha Alta, definimos com um projeto, com uma iniciativa, com um caminho preparado para atingirmos o dia de hoje. Certo é que aquilo que nós falámos durante muitos anos aos mangualdenses, certo é que não vão ser feitos nos primeiros 4 anos, mas serão feitos quase na sua totalidade em 8 anos. E também por isso vos digo que não tive uma bola de cristal. Também vos digo que se nós recebêssemos o dinheiro que recebíamos no primeiro dia em que eu estive na Câmara, certamente que já tínhamos ultrapassado melhor aquilo que é a dívida monstruosa que a Câmara Municipal tem. E posso-vos dizer que, por exemplo, se houvesse uma continuidade daquilo que era feito, hoje eu, como Presidente da Câmara, seria obrigado a aumentar todos os impostos e todas as taxas aos mangualdenses. Viram certamente na comunicação social aquilo que é o ranking da primeira divisão das quase 60 câmaras que têm que obrigatoriamente aumentar os impostos para o máximo.
Porquê? Porque estão super endividadas e porque vão fazer o resgate financeiro. E felizmente que Mangualde não tem que fazer. Desde que entrei na Câmara Municipal de Mangualde, além de termos reduzido o excesso de endividamento, reduzimos também, não aumentámos um único imposto ou uma taxa municipal. Era fácil chegar à Câmara, prometer aquilo que prometemos, dizendo que a bola de cristal, ou nos tinha dito, que os cortes seriam de 5% ao ano e, por isso, teríamos que aumentar a carga fiscal aos mangualdenses. Não o fizemos, como que baixámos também a despesa da Câmara Municipal. E é neste sentido de rigor, de caminho, de responsabilidade, de coerência, de respeito pelos dinheiros públicos, que nós temos gerido a Câmara Municipal. Era tão fácil fazer outro tipo de iniciativas com o mesmo dinheiro que tínhamos quando eu cheguei. Era tão fácil fazer festas da cidade que custavam mais de 150 mil euros. Era tão fácil pegar nas várias coletividades do concelho e encharcá-las de dinheiro e depois disto tudo, não havia esgotos, nem água, nem estradas, nem bons acessos, nem boas escolas, nem novos parques industriais. Era tudo tão fácil, meus amigos. Foram tantos anos com tanto dinheiro e hoje, com tanta dificuldade, estamos diariamente, em permanência, a defender os interesses mangualdenses, combatendo todos os dias para que Mangualde tenha mais investidores privados, que os que estão cá, como a Citroën, tenham mais condições e que possamos trazer mais e novos investidores para criar emprego. Vou-vos dar um pequeno exemplo daquilo que é a contradição do dia-a-dia. Nós hoje temos uma grande dificuldade que é executar aquilo que é a lei de compromisso. Temos uma lei que temos que cumprir para baixar o excesso de endividamento. E por isso, como tal, até setembro não podemos adquirir nova dívida, ou não o devemos fazer, porque está escrito na lei essa determinação. E ao fazê-lo, temos que parar, temos que suster, temos que ter muitos menos colaboradores da Câmara, que infelizmente se lhe acabou os contratos e não puderam ser renovados. Também uma palavra muito especial neste momento a todos os colaboradores da Câmara Municipal que estão presentes, que têm sido uns heróis na defesa dos interesses mangualdenses. E por isso tivemos que o parar. Mas o que acontece hoje já é aquilo que é termos que ter dinheiro para colocar os nossos homens a trabalhar. Reparem onde nós chegamos. Já não temos tanto dinheiro para pôr os nossos homens que recebem os vencimentos no final do mês para trabalhar. E por isso tem que haver uma ginástica financeira permanente para que isso aconteça. Mas a contradição é esta. Na semana passada começou uma grande obra em Mangualde. Uma obra que alguns poucos já disseram, bem, primeiro devia começar os passeios da Avenida do Sr. Castelo do que aquela obra. Uma variante da Avenida do Sr. Castelo que custa zero ao município de Mangualde, que é pago a 100% pelo Estado português e que vai ligar o Pingo Doce à Avenida do Sr. Castelo e da Avenida do Sr. Castelo à Nacional, ao Municipal 16. Uma obra que está escondida, mas que foi negociada. E é por isso que eu gosto muito de dizer que eu quero ser o melhor Presidente da Câmara do país. Sabem porquê? É que se eu tiver este objetivo permanente, um objetivo de conquistar investimentos para Mangualde, posso não o ser. Certamente não o serei. E nunca o serei. Mas se tiver esse objetivo permanente, faço aquilo que já fiz. Foi conquistar investimentos para o concelho, que custam zero à cidade e aos fregueses de Mangualde e às aldeias, e que vão ter obra estrutural para o desenvolvimento da cidade e das freguesias de Mangualde. Foi este caso da avenida que liga a Avenida do Sr. Castelo. Todos falam na Avenida do Sr. Castelo. É bem verdade. E esta avenida está suspensa porque o Governo já não responde há 3 meses. Relativamente ao crédito. O país está parado. Não dá respostas aos autarcas. Sejam eles de que cor for. Tanto prova disso é que eu tive a prenda dessa variante, a Sr. Castelo paga a 100% pelo Governo. Não creio que nenhuma Câmara
que não seja titular um Presidente da Câmara que até afeta o Partido Socialista, que tenha essa prenda no Distrito de Viseu. Mas está a ser feito. Mas o que é certo é que há pequenas coisas que demoram muito tempo neste país, que têm muita burocracia, que têm muita gordura. E eu todos os dias tento lutar para que essa gordura, essa limpeza de burocracia seja assumida por nós e por o país. O quartel da GNR está assinado, está protocolado, demos terreno, vamos alterar o plano de orçamento para lançar a obra nos próximos tempos. Espero que o Governo cumpra. Parque Escolar de Mangualde, assinada em 2008 no final do grupo das últimas parques escolares assinados no país, o tal vulgo parque escolar, que dá qualidade aos docentes e aos discentes do nosso concelho, também tem de ser cumprido, porque foi um compromisso assumido com os cidadãos de Mangualde. E eu apenas defendo os interesses do cidadão de Mangualde e não defendo os interesses da minha pessoa. Por isso, nesta grandeza de investimentos, nesta atuação permanente daquilo que é a nossa ação na Câmara Municipal de Mangualde, eu não podia deixar de cumprir aquilo que disse à gente da Cunhalda. Aquela associação foi financiada pelo Governo, como também a de Casal de Cima, nas últimas vagas e também na freguesia de Forma Cerdão. Está cumprida com o apoio do mecenato também desta aldeia. A grande parte foi um compromisso que tivemos, está cumprido. Vamos ter que pagar essas obras. Vamos ter que pagar esta obra. Dar um abraço especial também à pessoa que o fez, à empresa que o fez, que é aqui da freguesia da Cunha Alta, que o fez de uma forma muito carinhosa. E vamos ter que o pagar, mas com o dinheiro que poupamos. Porque certamente se tivéssemos o mesmo dinheiro que tivemos no passado, fazemos este e fazemos de uma forma radical que esta freguesia se torne numa aldeia de outra freguesia. E não aceito, porque sei que os mais idosos desta aldeia, os mais jovens desta aldeia, os pais, os netos e os avós, têm pessoas na sua freguesia que os defendem, que tratam dos assuntos e são os mais mal pagos deste país em termos de remuneração da administração pública. São os funcionários mais mal pagos deste país e que representam uma lágrima no orçamento, no PIB, no Produto Interno Bruto do nosso país. Por isso, meus amigos, é um caminho duro, difícil, mas que eu assumo com grande convicção nos próximos 6 anos, de uma forma séria e objetiva, a defender os interesses de todos vocês, sem olhar a partidarites, sem olhar a clubes, sem olhar a religiões, tentando tratar as pessoas todas de uma forma igual. E terminava dizendo, citando Camões: um rei fraco torna a gente forte fraca. E nós estamos numa república, precisamos de gente que foi eleita com força para transformar as pessoas não tão fortes em gente forte, um conselho forte, com dinâmica, com responsabilidade, mas essencialmente com respeito pelas pessoas e com respeito dos dinheiros dos contribuintes. Contem comigo sempre desta forma. Não aceito que me exijam festas quando eu tenho que pagar a fornecedores com dívidas a mais de 100 dias e com dívidas de anos a gente que hoje dá emprego a centenas e milhares de mangualdenses e que por má gestão a Câmara não lhes pagou. Em primeiro lugar, pagar aos fornecedores para que eles possam dar emprego aos mangualdenses. Força mangualdenses, força à Cunha Alta, força ao Presidente da Junta, força às pessoas que acreditam neste conselho. Obrigado. Parabéns aos fundadores da associação que trouxeram alegria para a nossa população. O que passou já lá vai, o que importa é o presente. Vamos ser todos unidos e amigos de toda a gente. À Senhora da Saúde pedimos com devoção que abençoe a Cunha Alta e a nossa associação. Hoje é a inauguração. Já está feita a nossa casita. Ela está linda e airosa. Ela está muito bonita. A
casita já está feita. Estemos todos contentes. Eu presto uma salva de palmas para o Sr. Presidente Vítor Tendreiro. Peço uma salva de palmas para o Sr. Presidente da Câmara, João Azevedo, que ele é muito nosso amigo, como todos podem ver. A casita já está feita. O Largo dos Oito está lindo. É a ele que temos que agradecer.